watching back. Estamos chegando para mais um Jogo de Bola. Eu sou o Thiago Leifert, ao meu lado tenho meu irmão, meu parceiro, meu padrinho de casamento, Caio Ribeiro. Ah, meu irmão, na expectativa de um grande jogo. Que interceptação, ótima leitura de jogo. O passe não chegou ao destino, bom corte. Cruzou a bola para trás. E ele tira a bola de lá. Carai. Andreoli. Protege a bola. Estamos no comecinho e já tem falta, ó. Andreoli. E o outro time pega a bola. Murray. Abriu bem o jogo. Pascoal. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. Que boa jogada, vai desempatar o jogo. Spawn. Goleiro sensacional. Dali é só cruzar para a área. Ah, o cruzamento foi muito aberto, não rolou. A zaga faz o corte. Bola cruzada na segunda trave. A jogada ainda é perigosa. E aí ele tentou o golaço de voleio e passou vergonha. Tem dessas o voleio, né? Ou é um golaço ou você passa vergonha. Não tem meio termo. Mandou mal demais, Caio. Claramente a jogada não era essa. Carai. Andreoli. Tic-taca pra cá e pra lá, o time vai rodando a bola. Se cruzar à direita é meio gol. Deixou a marcação falando sozinha. A bola foi bem cruzada e ele tirou o perigo. Mandou um passe por cima na categoria. Roubou a bola sem falta. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Abriu o jogo na lateral. Que linda enfiada de bola. Capricha agora. Espalma o goleiro. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Cruza logo. Leu bem o adversário e fez o corte. Que bola enfiada. Olha o gol pintando. Grande roubada de bola. A zaga se recupera no último instante. Carai. Vem cruzamento para a área. Dividiu a bola.
Kagawa. Cortado ali o passe no meio do caminho. Boa abertura de jogo. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Andreoli. Silva. Olha o desarme. Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Andreoli. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Ele vai para dentro. Bom cruzamento para trás. E tá lá dentro. Gol! Para fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Bruno. Kagawa. Buscou um espaço para respirar ali na lateral. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Arriscou de fora! Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Ganhou a dividida. Um entregou a bola de presente para o adversário. Vai com tudo para cima da defesa. Buscou os companheiros na área. Tocou de cabeça para trás. Pascoal! A finalização saiu meio de raspão. Por isso o goleiro não teve nenhum problema. E acaba o primeiro tempo, por enquanto, 1-0. Caio Ribeiro, você já disse várias vezes que marcar logo antes... Bola rolando, começa a etapa final. A lateral tá aberta, é só explorar. Vai protegendo a bola da marcação. A bola saiu, o árbitro tá confirmando, tiro de meta. Saiu, saiu, lateral marcado. É só cruzar. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Tem que sair rápido para aproveitar o contra-ataque. Time saindo rápido pro ataque. Ele tá lá, sozinho no meio. Entrou! Contra-ataque foi esse, Caio. Que golaço. Eles conseguiram sair em velocidade e pegaram a defesa completamente aberta. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. É caixa, é caixa, é caixa, gol! We'll be right back.
Gol de centroavante. Só teve o trabalho de tocar para as redes. Garay. Tenta arrumar espaço na lateral. A bola vai indo de pé em pé. Não dá pra perder essa chance. Olha o rebote do goleiro. Pega na zaga. Foi embora pela linha de lado. Kagawa. Pascoal. Quem apostou num jogo fácil errou, Caioba. A partida é bem equilibrada até aqui. Porque o time mais fraco está compensando isso com muita vontade, Thiagão. Tá todo mundo correndo o dobro. Jogo pela lateral. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Nagatomo. Silva. Carimbou a zaga. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Garay. Decidiu inverter o jogo. Nagatomo. Arriscou o passe por cima. Deve sair o chuveirinho. Tá bonita a evolução deles ali. Vão passando a bola com tranquilidade. Jogando em casa, é natural controlar as ações. E o time mandou muito bem em campo nos últimos 15 minutos. Tá na hora de aproveitar esse domínio para fazer mais... Olha que linda bola enfiada. Bateu na defesa e é escanteio. Escanteio para a área. Outro escanteio, hein? Cobrança para dentro da área. Corta o cruzamento e afasta o perigo. Faz o corte de cabeça e cede o lateral. Errou o lateral. Eu faço isso com tanta frequência. Bote preciso, ele sai jogando. E eles querem sair rápido para o ataque agora. Tem que aproveitar o contragolpe. Nagatomo. Ficou na zaga. É escanteio. O time está ganhando. Será que vai segurar a bola ou vai tentar matar nesse escanteio agora? Garay. Inverteu o jogo. Isso, não se arrisca. Chama o goleirão para jogar. Aí estava ligado no lance, belo corte. Que falta perigosa. O goleiro dá mó bronca na defesa. Falta boa. Vamos ver se ele vai bater direto. Pega o goleiro. Escanteio. Olha esse gol de empate no final, ficando maduro. Atenção para a cobrança. Bola fora, sem perigo. É tiro de meta. Garay.
Tem pressão na saída de bola. Foi falta, mas ele levou vantagem. O árbitro fez muito bem em deixar o jogo seguir. E tem falta marcada. Tá bem nos passes hoje, tá acertando tudo. O estádio vem abaixo e o time da casa precisa aproveitar esse momento. Momento crucial do jogo, Thiagão. É hora de segurar a vantagem para comemorar a vitória. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Ele tá fazendo fila, isso é uma delícia de ver. Salvou o goleiro! Era a bola para matar o jogo, Caio. O time precisa atacar e vai acabar dando espaço mesmo, Thiagão. O goleiro tá lá para isso. Chega bem a defesa, lance perigosíssimo. Minutos, faltam dois. E ele se manda pro ataque com a bola. E manda a bola pro mato. Caio Ribeiro, você fazia cera quando você estava jogando em casa e ganhando? Você é desses, Caio? Não sou. E tô falando a verdade. Não tô fazendo média, Thiagão. Não gosto dessas coisas para ganhar a partida, não. Pode ser a última chance para tentar o empate. E que chance desperdiçada. Eles estavam no controle da jogada, perderam a chance. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Não dá para perder. E guardou. E os gols não param de sair, tá ficando feio. Chega da pena do goleiro. Que jogo ruim ele tá fazendo, hein? Entramos no último minuto. Vai acabar o jogo. E tá encerrada a partida. O jogo acabou e o resultado veio, Caio. O treinador só pode estar satisfeito.